algo, veja. Ai, vou usar, mulher. Mulher, mulher. Bora, meu povo, a preguiça hoje foi grande, viu? Olha, não tem como mostrar a vocês que eu tô indo, porque eu não fui. Ai, gente, o friozinho hoje tá bom demais, ó. Tudo nublado, um frio. Ui. Bora. Bora, né? Ao menos meia horinha, cara, tu consegue, cara. Aí o povo fazendo a zoada. As mulheres fazendo. Os cabelos. Simbora, meu povo, simbora. Gente, a preguiça é só sair de casa, né? A pessoa sai de casa, já era preguiça. Não é nem preguiça, gente, é cansaço físico, né? Quem é mãe, dona de casa, sabe, minha filha, que é difícil. Não é fácil, não. Muitas vezes eu inicio, gente, passo 3, 4 dias varrendo. Aí, perco as forças. Eu tô gostando de varrer de manhã. Eu faço meia hora, 40, aí volto fazer café, que Mara vai pra escola, João Vitor vai trabalhar, Joyce hoje tem curso, é puxado. Porém, gente, é tão bom quando você faz de manhã, é melhor do que de noite, hein? Porque de manhã dá um ânimo, dá um em você, a preguiça é pra levantar. Vocês não sabem, parece que eu luto cara... na cama, karatê na cama pra cabo acordar, filha. Não é fácil, não, mas simbora, assim mesmo, né, gente? Vamos embora, que o dia, como diz o William Cruz, bora, minha filha, que o galo que não deve ser ninguém já tá cantando. E nós, deitados. Levanta. Acorda pra vida. Bom dia. É, acorda pra vida. Muito frio, minha gente. Ui, que friozinho gostoso. Tem roupa aqui, já tá dobrada. Vou só pegar pra guardar.
Ontem eu fiz uma faxina aqui no muro, ó. Tá tudo limpinho. Tudo limpinho, tá vendo? Olha, gente, eu fiz, coloquei aqui pra rebrotar e olha só o tanto que já rebrotou. Ó. E aqui está limpinho, gente. Tem algumas roupas aqui pra colocar no varal. E vou tomar meu café agora. Ó, louça pra guardar, que a gente só dorme com a louça limpa, né? A louça pode até, gente, ficar aí na pia, mas tem que dormir limpa. Ó quem tá aqui. E é isso, minha gente. Minha gente, tô amando fazer ovos nessa vasilha. Ó, ela não gruda de jeito nenhum. Só é grande, né? Vou fazer aqui 3 ovos pra tomar café, que eu tô com fome. Minha gente, eu vou comprar uma lixeirinha aqui pra pia. Eu comprei uma da Tapaué. Ó, aqui tá toda a garrafa cheia de café. Eu comprei uma da Tapaué com a minha amiga, gente. Porém, aconteceu alguns imprevistos e a caixa não chegou, né? Aí, ela ainda vai resgatar essa caixa, mas vai demorar um pouco. Aí, o que é que vai acontecer? Eu vou ter que comprar, gente, um lixeirinho. Porque meu lixeiro fica lá fora, né? E aí, quando a gente quer jogar lixo, tem que ir lá pra fora pra jogar lixo. E eu não vou colocar ele aqui dentro, gente, porque Kiara tá só derrubando o lixeiro, sabe? Aí eu botei ele lá fora e botei ele em cima, ele no alto, pra Kiara não derrubar. Gente, antes eu amava o ovo assim, ó. Nossa, depois eu fui ver algumas coisas sobre salmonela, né? Um verme que fica, né, gente? Né? Coisas cru. Ai, eu fiquei com nojo. Mas, gente, até hoje, quando eu vejo, assim, ó, o ovinho assim, dá vontade de eu comer. Nossa, eu não gosto de ovo duro, não, gente. Eu gosto de ovo, assim, ó, molinho, molinho, ó. Delicinha. Ó. Tá vendo? Eu gosto de ovo assim, gente. Mas eu gostava bem mais molinho. Vocês vão também? Tá, me conta aqui, gente, quem faz caminhada. O dia a dia da mãe é tão corrido, né, minha gente? A gente corre tanto, a gente passa o dia com tantos afazeres que às vezes não. Sempre a gente esquece da gente. E eu procrastino muito, gente. Eu começo a fazer uma coisa e não paro. Começa a caminhar e não vou em frente, né? Começa a caminhar e paro. Vou e paro, gente. Mas eu queria tanto pegar firme, sabe? Faz tão bem, meia horinha por dia, gente. É tão bom. É muito bom, sabe? Fazer caminhada pelo menos meia hora, gente. É bom demais. Nossa, hoje mesmo quase que eu não queria vir. Deu 40 minutos e eu lá. Porque tá muito bom hoje, sabe? Eu demorei a acordar, demorei a levantar da cama, na verdade. Mas depois que eu levantei, minha gente, me deu um ânimo. Pense. Eu tô compartilhando, minha gente, lá no Instagram, tá? Casinha da Carla. Eu tenho outros Instagram lá, minha gente. Porém, o oficial mesmo é a Casinha da Carla. Mas por ele você consegue ir para os outros, tá bom? E é isso. Vou dar a louça, tomar um cafezinho e vamos seguir mais um dia para a glória de Deus, gente. Para a glória de Deus. Mas tá na dúvida.
celular não tem que bater não, né? Por quê? Eu vou sair do meu país aí, ó. Gente, não é que eu tô fazendo café fraco não, viu? É que aqui não é o café que a gente toma. É o Santa Clara. E ele é fraquérrimo, minha gente. Fraco, fraco, fraco. A gente mete pão nele e ele não fica do jeito que a gente gosta. Ai, meu, vou misturar isso aqui para as cachorras comer agora. Eu misturo na ração delas. E aqui tem um caldinho, gente, que elas amam. Gente, porque senão a Kiara come a dela e ainda come a de Luna, entendeu? Então foi de manhã. A torta de pão. Como é? Tu fez a, o quê? A torta de pão. Tu fez o quê? Eu fiz assim, ó. Abertinho. Aí tu fez o teu café da manhã? Mostra as meninas o que é o seu café da manhã hoje. Pão com leite. Pão com leite? Eu sempre fico pensando em leite. Tu sempre pensa em leite? Tu gosta de leite? Pois senta aí na mesa. Bota o pano e vai pra andar pra fora no frio desse. Tá frio, homem. Eu sempre penso em leite. E aí, Kiara? Ela vai atrás dele, ó. Ai, tu minha gente.
gente, eu amo toalha velha pra passar pano de chão. Ó, vou botar esse P aqui só pra me passar um paninho, porque ontem eu passei o pano aqui, então ele não tá sujo, tá? E a cor desse pano aqui, gente, é a cor da toalha, viu? Não é grude não, ó. É a cor da toalha. Só pra tirar a poeirinha, porque ontem a gente passou pano aqui na toda a casa. Mas a poeira tá do mar, minha gente, sério. Poeira tá grande. Me contem aí se na cidade de vocês o inverno é de muita poeira, porque aqui é, fia. Aqui o inverno é de muita poeira. A gente passa um desinfetante, cheio daquele cheirinho bom, né, gente? Cheiro gostoso. Minha gente, eu ganhei esse cobre-leito ali e dois tapetes desse, ó. Eu lavei ontem. Lavei ontem, gente. O outro é maior. Eu vou colocar um aqui no quarto de Joyce. Vou colocar um aqui, ó. Olha como deu um charme, minha gente. Só falta agora... Eu quero comprar uns quadrinhos, gente, pra colocar nessa parede aqui da cama. Deixa eu mostrar pra vocês, peraí, ainda. Olha só, minha gente, que eu ganhei dois tapetes desse, ó. O outro é maior, vou colocar um quarto de Joyce. E esse cobre-leito, minha gente, é ontem eu lavei. Ó, gente, eu não tenho frescura nenhuma, tá, gente? Eu recebo coisa usada, roupa, o que for, não tem um problema com isso não, tá? Tem gente que não usa, né? Eu uso, minha gente. Ó, que linda. Aqui ele é assim, tá vendo? Aí tem essas manchas aqui amarela. Ontem eu coloquei Vanish, né? Aí saiu. Aí eu acho que da próxima vez que eu lavar, vai sair mais, né? Ó. É do tempo mesmo, né? Lençol, quando fica muito tempo guardado, eles criam essa manchinha, ó. Tá vendo? Mas olha que lindinho, gente. Bem delicado. E como eu já falei pra vocês em um outro vídeo, eu vou priorizar o quarto dos meninos. O meu vai ficar por último, minha gente. Ó. Porque o meu quase não vem aqui no quarto, só pra dormir mesmo. Meu guarda-roupa é sem porta, vocês sabem. E eu só prezo em deixar sem poeira e organizado, gente. Eu não tenho frescura, não. Nem com isso agora. Não é frescura que eu tô falando, frescura de ter. É frescura assim, ah, eu quero primeiro o meu. Não, primeiro eu quero arrumar o quarto das crianças. Eu vou comprar as duas camas deles esse mês. Eu mostro pra vocês quando eu comprar. E depois um guarda-roupa pra eles. Aí depois eu vou comprar um guarda-roupa pra mim. Por último, né? Porque a minha cama eu já tenho. Aí aqui, gente, eu queria comprar um kitzinho de quadro, ó. Pra colocar aqui, tá vendo? Colocar a prateleira, né? E colocar os quadros. É, tem uma frase que diz assim, para todo sempre. Eu acho lindo, gente. Tá? Se você quiser me dar, minha filha, me dê. Quer me dar um quadrinho daquele? Fala aqui comigo. Você estava falando, Carla... Bota um quadro aí, tá muito branca essa parede, gente, no momento eu não tenho, né, só faço aquilo que dá, que está ao meu alcance. Como meu quarto é difícil de ouvir no meu quarto, o que acontece? Eu não ligo muito, tá entendendo? É, porque eu não vivo aqui no quarto 24 horas, é só ver um dormir mesmo, gente, eu nem durmo de tarde, só de noite. Então a cama vai ficar aqui arrumada até de noite. Que eu não vejo muito. Ah, gente, eu amei. Aí vou comprar os travesseiros e os quadrinhos pra colocar ali. Acho que vai ficar perfeito. O que é que vocês acham? Fica bom, né? Eu acho. E agora eu vou fazer o quê, minha gente? Finalizar com o quê? Ó. Quando já se colocar o outro... O outro tapete lá, aí eu mostro pra vocês. Mas olha, gente, como ficou... Aí eu lavei ontem, aqui é a cor dele mesmo, tá? Essa corzinha assim.
Atrás dele é assim, ó. Tá vendo? Eu sinto, gente, vontade de fazer rios, né? Fazer videozinho com cama posta, mas agora eu não tenho, né, gente? Não tenho condições de comprar. Aí eu quero comprar, gente, aquele quadrozinho para todo sempre. Pra colocar ali, ó. Acho que vai ficar tão bonitinho, né? E aqui, ó, o outro tapete, ó lá. Ele é bem grandão. Eu acho que vai ficar melhor no quarto de Joyce esse aqui. Tá vendo? Tô esperando ela arrumar lá. Eu lavei ontem também. E é isso. Pós-almoço por aqui, minha gente. Olha só. Tô aqui, troquei todas as águas das minhas plantas. Que ficam lá no rack. Tô gravando aqui também, ó. Que fica lá no rack, minha gente. Troquei todas, tá bom? É, eu troco de 2 em 3 dias. Não deixo passar disso. Ó, tá tudo trocadinho, tá vendo? Eu não tiro as pedras. Eu não tiro as pedras pra trocar, não, tá? Eu só saculejo bastante. Porque senão quebra essas raizinhas, tá vendo? Essas raízes que estão nascendo. Se eu for tirar cada pedrinha dessa, vai quebrar as raízes. Aí eu não tiro, minha gente, tá bom? Eu só saculejo, lavo a planta, ó, lavei as folhas, ó. Tá vendo? E aqui tem um monte, ali atrás ainda tem também. E eu tô limpando aqui, minha gente, ó. Aqui em cima. Tem a roupa. Minha máquina parece que vai voar, mas... Se acalme, não tem problema nenhum. Ela tá sem asa. Minha gente, ó, tá bem limpinho aqui, ó. Não tem terra nenhuma, limpei. Vai ser o paninho, ó. Aqui, ó, vai ser o paninho. A outra xícara que tá enxugando aqui. E aí, gente, eu tô organizando aqui, ó, meus potes. Esse ali eu vou lavar. E aqui também ficam as jiboia. Fica essas jiboia aqui que eu também tirei pra lavar. Vou botar a água. Ó. Tá vendo? É assim, minha gente. Eu vou lavar esse aqui. E é isso. Achei esse potinho tão lindo. Tão lindo, mamãe. Acho que eu coloquei ele aqui, gente. Que ali ele tá tão escondido. Vou tirar aqui. Aí. E aí, minha gente. Ó. A jiboia. Como todas as outras folhagens aqui em casa, eu sempre faço isso, ó. Segredo das minhas plantas ficarem tão brilhosas. Quase todos os dias. Cara, não faz mal, não, gente. Ó, essa daqui, ó. Borrifar água nas suas folhagens. Elas amam, gente. Além de tirar a poeirinha, tá? Ó. Muito bom, viu? Ó lá, ó. Esse é o segredo. Aqui eu já fiz essas e tô só esperando secar, né, a água, porque eu, ó, tá vendo, ó, tá molhadinho, todos molhadinho, tô só esperando secar a água mesmo, lavei as folhas pra me colocar de volta lá no rack. O rack tá pelado, ó lá, minha gente, o rack ficou pelado. Ai, ai. Aí muitos perguntam assim, ó. Carla, qual o segredo das suas folhas ficarem tão brilhosas? Aqui, gente, ó. Ó. Borrifa água, gente. Borrifo, borrifo, borrifo bastante. Olha só, a zambicuca como é brilhosa. Borrifo bastante água, gente. Ó. Quase todos os dias. Não todos os dias, mas... Tipo, dia sim, dia não. E no calor, minha gente, é que eu borrifo mesmo, tá? Ó, deixa assim, ó, escorrer a água bem, ó. Ó, aí vai lavando as folhinhas dela, sabe? Aí vai dando esse brilho aí. Todas as plantinhas amam, gente, ó. Essa daqui mesmo, que é a minha rápida. Olha como ela tá linda, gente.
Ó como ela tá linda, minha gente. Tá perfeita, né? Tá muito lindinha. Ó, sempre borrifo, gente. Aquela borrifada assim, ó. Tá vendo? Essas daqui eu borrifei ontem. Olha o brilho, gente. Olha o brilho. Olha isso. Tá vendo? É somente isso que eu faço, minha gente. Essa daqui também. Essa aqui tá sempre nascendo folhinhas, ó. Olha aqui, folhinhas. Linda. Linda, linda. E eu vou encerrar esse vídeo, né, minha gente? Porque senão... Ó, essa daqui, como... Deixa eu ver se tá molhadinha. Tá molhadinha ainda. Eu borrifei ontem, ou foi antes de ontem, eu acho. Mas eu não vou borrifar hoje não, gente, que ela tá molhadinha ainda. Olha como ela tá linda, minha gente. Cor mais linda da vida. Aí, como ela tá no rack, eu sempre tiro ela, tá? Pra não poder borrifar. E essa daqui eu borrifei também ontem. Ah, gente, ó, a costela de Adão também ama borrifar água nas suas folhas. Ó. Esse meu segredo, minha gente, é borrifar bastante água nas folhas, sem dó. É, minha gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. E eu estou vivendo trancada dentro de casa. Por quê? Porque tem... Gente, tá com muita poeira, muita ventania. Gente, o tempo tá uma ventania que vocês não têm noção. Eu tô apenas com a porta de trás aberta, porque, ó, tá na chave, ó. Porque ela não fica sem a chave, né? Ela fica saindo. Gente, aqui, ó. Já lavei aqui agora. Lavei de manhã, lavei na estante. Terra pura. Não sei de onde vem tanta poeira. A janela fechada, gente. Porque, olha, a gente passa a mão assim na mesa, só que tem terra. E toda hora eu tô limpando, minha gente. Toda hora. É incrível. Mas enfim, minha gente, vou encerrar esse vídeo por aqui. Grande beijo, ó, coraçãozinho pra vocês. Quero dizer pra vocês que Deus abençoe grandemente. Eu tô muito feliz que as visualizações aumentaram bastante. Deus é bom o tempo todo Deus é bom, filha. Então, que Deus continue abençoando você que tá assistindo meus vídeos, que tá compartilhando, comentando. Que Deus abençoe sua vida grandemente, em nome de Jesus, tá? Um beijo, não se esquece, deixa aquele like que fortalece aqui, gente, o nosso canal. E deixa um comentário, ao menos um coraçãozinho. Coloca um coraçãozinho ali, gente. Assim eu vejo o seu rostinho, né? E também ajuda o canal, tá? Tchau, fique com Deus. Fui!